Agora há um espaço em que a gente está aqui. Vem aqui a ter. Pronto. Está bem. Cuidado na estrada. Vai a casa. Estás aí com ela? Não. Olha o velho, isso aqui. Deve ser Serra Pereira. O que é o Olimpiado? Estrela para Verdeiro, para o que eu me para o centro da Serra. Aí é que a gente vai andar a sair. E de repente é que eu volto ao Renato de temporada. E me ajudasse bem, porque eu sou um e deixá-lo lá para baixo. Não é para baixo. E isto começar a carregar, não há hipótese. Olha lá, olha lá. Se não acelerar e deixar lá. Eu quero ver aqui que vai assistir. Olha, se vai não deixa parar a peso, o peso é tal, não vai ter se tocar para a meia da subida, portanto, Eram três logo ali.
Filma agora tu. Já podes vir. Filma agora tu.